Salve galera, tudo bem com vocês? Hoje é dia de mais vídeo e vou fazer o especial aí, 200 inscritos, 200 inscritos, tá pertinho aí para chegar aos 1000, só falta 800, vamos lá, dá like, se inscreva no canal se tá chegando agora, aqui é o canal Gessimário comigo, João Francisco, e hoje vou pegar minha motoca velha, CG150 aqui, esporte, e vou dar um rolé por aí, vou tentar cumpriu o desafio, 100 km de praia, vou filmar o litoral aqui todinho do Espírito Santo, 100 km é muito, né, é uma área que eu não conheço, tem um lugar que tem área perigosa, é uma área sem saída, vamos ver o que vai dar, tô aqui ó, com a ajudinha da minha câmera, e tô ali com, vou pegar aqui, e tô aqui ó, com a minha GoPro aqui, ó. Vou fazer umas imagens. Três câmeras. Vou ver o que vai dar aí na montagem, né? Pra vocês aí. É um especial, 200 inscritos aí. Então vamos, galera. Vou pegar a moto, vou abastecer ali. E dar início à minha jornada aí. Fique gravado, que Deus quiser, deixe tudo certo. Que nada aconteça, acidente imprevisto, nadinha. E postar pra vocês aí. Muito obrigado. E vamos aí. Atingir nossa meta. A presidente do canal vai falar aí um pouquinho para vocês, com um recado. Nós precisamos de todos para conseguir atingir esse desafio. E nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Aqui, galera, vou deixar o card, ó. O capacete, eu fiz abrindo a caixa. Vou deixar o card aqui em cima. Vou deixar um cardzinho aqui em cima, se vocês quiserem ver, ó. O abrindo a caixa do capacete. É tudo material aqui pro canal, ó. O notebook, vou deixar o card aí em cima também. O abrindo a caixa do notebook. Só desse aqui que não tem. Essa cama aqui eu já tinha, uma cama antiga. É uma... Para quem não lembra, é uma Tex Pixion. Eu vou colocar ela em uso, nunca usei, então vou colocar ela hoje em funcionamento para ver o que vai dar para vocês aí. Então, vamos lá. Já tá filmando, tá ali, tá gravando tudo. Já vou gravar a saída, posto, ali tá rodando direto no capacete. Falou, galera, vamos fazer esse vídeo aí de cumprir esse desafio aí. Se vocês quiserem mais desafio, deixa aí nos comentários, ou então manda no meu e-mail que vai estar na descrição desse vídeo. Vídeos, perguntas, ou então dicas, ou desafio que querer que eu faça, que vocês querem ver aqui no canal. Pra mim saber que tá gostando, muito like, dá like mesmo, vamos bater os 1000 aí. A meta é 1400, mas vamos bater os 1000 nesse vídeo aí. Tranquilo? Só falta 800. Esse é o especial, 200 inscritos. Vou ligar essa aqui por enquanto. Salve, salve galerinha. Bom, cheguei aqui, ó. Primeiro ponto de partida do meu desafio, Praia Conceição da Barra. Veja que imagem espetacular. Veja que imagem linda. Dá like, se inscreva no canal. Pra mim, concluir o desafio. Vamos lá, galera. Vamos fortalecer o canal. Olha que imagem exclusiva aqui, canal Gessimário comigo, João Francisco. Aqui vai iniciar o meu desafio, Praia de Conceição da Barra. E falando aí pra vocês, já comecei com o pé esquerdo. Perdi uma câmera, uma das câmeras, a GoPro caiu. Então já não tá operando mais, só estou aqui com duas câmeras. Aqui está a minha moto, vou pegar ela aqui e já vou seguir mais pra frente. Vou dar uma pausa aqui e já volto. Continuando aqui, ó, ainda a Praia de Conceição da Barra, um ponto mais para frente. Esse aqui é um dos pontos mais visitados aqui pelo turista e banhista. Esse aqui é um parque de eventos, onde que tem as festas. Tá aqui até arrumado, que nós estamos aqui pré-carnaval. Hoje é sexta-feira, já aí iniciando o feriado carnaval. Veja aqui.
Vocês aí que alguém que conheceu Conceição da Barra já teve aqui em outros tempos, em outros carnavais, de 1990 até 2000, deixa aí o um comentário. Nessa época aqui era um dos melhores carnaval do Espírito Santo, que já tocou Banda Eva, Chiclete com Banana, Asa de Águia, Ivete Sangalo e demais. Deixa o um comentário aí para mim saber. E eu vou dar um outro pauzinho aqui e já vou mais adiante ali da praia. Aí galera, aproveitando que estou aqui na Barra, mostrar para vocês aqui, ó, um ponto turístico, um cartão postal da cidade. Esse aqui é o famoso Farol da Barra. Este farol aqui é do início da colonização da cidade. Então, mostrando aqui para vocês, ó, com exclusividade no meu canal. Vejam, ó, muito bonito aqui, é bem visitado por turista. E eu vou já seguir ele em frente, porque o desafio só está começando. Veja, eu vou pegar a moto e vou lá para o ponto final aqui da praia, para depois eu seguir lá para a praia de Itaúnas. Valeu, galera. É nóis, tamo junto. E até daqui a pouco. Tchau. Bom, galera, aqui pelo calçadão aqui da Conceição da Barra da Praia, até aqui já andei mais ou menos uns 3 a 4 quilômetros, é só indo de desafio. Eu vou seguir até ali no final da praia, onde tem um letreiro aqui muito famoso da cidade. Esse ponto aqui não é muito para banho não, mas é um ponto muito bom para quem gosta de pescar e seguindo o desafio aí junto com vocês. Esse vídeo vai ficar um pouco longo, eu sei que vai, mas vale a pena assistir até o final, porque está sendo feito aqui de coração para vocês. E se alguém quiser ir ver algum outro desafio, deixa nos comentários ou manda pelo meu e-mail que vai estar na descrição do vídeo, que eu vou tentar realizar para vocês. Esse aqui é o especial 200 inscritos, o desafio de andar 100 km de litoral fazendo filmagem aí para vocês. E se Deus quiser, eu vou cumprir desafio aí de boa. Tô gostando muito, mostrando aqui a praia para vocês. Veja só, essa aqui é outra minha câmera. Não é muito boa a imagem, mas na edição vou ver o que dá para fazer com ela. Aqui tá, ó, o letreiro famoso aqui. Se você não é de Conceição da Barra, se você não é do Espírito Santo, do Estado do Espírito Santo, e estiver vendo esse vídeo, deixa os comentários aí para mim saber que você já esteve aqui. Põe nos comentários aí, hashtag conheço Conceição da Barra. Ou se não quiser colocar hashtag, só deixa lá os comentários para mim saber. E vamos aí, galera. Olha que imagem espetacular. Hoje o dia está muito lindo. Tá bem claro aqui, bem quente também. Tá dando uma filmagem muito boa. Veio para vocês chegando aqui, ó. Aqui é um ponto final. Quase o ponto final. Para banho aqui, como eu disse, não é muito viável por causa dessas pedras aqui de contenção do mar. Mas é um ótimo ponto para a pescaria. Se você quiser conhecer aqui a praia. E ali, ó, falando de pescaria, ó, tem um ali. Ó, tem mais dois ali no pier. É isso aí, galera, hein? Fazendo essa filmagem aqui. Eu queria filmar aí seguindo, né, beira-mar, com a moto aí na areia, mas não foi possível, perguntando aqui os moradores, por causa da preservação marinha. Não dá para mim fazer isso, então eu tenho que pegar as principais, as estradas principais aqui, terra batida, e dar a volta e ir parando no ponto aonde que pode parar, descer, vir andando a pé, igual estou fazendo aqui agora, fazer um take aí, filmar e seguir adiante. Mas o desafio aí está sendo cumprido.
E vamos ver o que vai dar até no final deste vídeo. Espero que estejam gostando. Se estiver gostando aí, dá o like, deixe os comentários. Se é novo aqui no canal, se inscrevam. Vamos fortalecer aí. E vamos chegar aí a meta dos 1.400 inscritos. Veja que espetacular. Aqui tem um lugar bonito. Vou fazer uma sessão de foto e vou colocar aqui acima para vocês acompanharem os outros pontos onde que eu não filmei, mas tirei foto. Veja. Muito bonito. E ali é praia, ó. Mais praia. Ali em cima. O céu super azul. Vamos, galera. E um vídeo como esse, sim, eu gosto muito de fazer. Eu gosto de muito de lugar litoral. Mostrando todos os detalhes aqui, galera. Olha, agora já vou voltar ali de novo para minha moto. E daqui, agora eu vou seguir para o próximo ponto aqui de praia, que é a Vila de Itaúnas. Aí só aí já vai ser mais uns 30 quilômetros de estrada de chão. Eu acredito que seja isso. Mas está valendo muito a pena. Vou levar o dia todinho aí para cumprir esse desafio. Mas é para vocês. Até mais. Bom, pessoal, cheguei aqui, ó, na portal da praia de Itaúnas. Tá vendo ali o portal? E outra, a estrada ali, ó, tá sendo asfaltada. É muito bom porque muita poeira, muito longe de estar de chão. Eu acredito que até o final do ano já esteja asfaltada. Ele vai ficar muito melhor para a gente seguir em frente aqui, da barra aqui para Itaúnas. Vai demorar bem menos. Mas aí, galera, seguindo aqui o meu desafio, agora vou subir ali nas dunas e mostrar para vocês. Ei, galera, o que eu não faço por vocês, hein? Olha aqui. Que lindo. Olha a altura. Quente. A areia tá super quente. Tá queimando aqui meus pés. Mas esse aqui é pra vocês. Tá aí o desafio. Então, tô aqui cumprindo. Essa aqui é as dunas da Vila de Itaúna. Praia de Itaúnas. Norte do Espírito Santo, Brasil. Deixa like, galera. Muito like. Deixa chover like aí, porque eu mereço. Tá um calor bem grande. E tô aqui filmando pra vocês cumprindo o desafio. Olha eu aqui, ó. Opa, chegou a mensagem pra mim. Tem que ter sinal. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui essa é uma placa que conta a história aqui da vila, porque começou essas dunas aqui. E aqui tem um diagrama para os turistas se localizar mais ou menos os pontos aqui, aonde que pode e que não pode visitar ou caminhar sobre as areias. Se você quiser ler um pouquinho aqui, ó, a praga do padre, dá um pausa e lê aí um pouquinho para saber da história aqui da dunas, como surgiram as dunas aqui de Itaúnas, que as areias tomou conta e invadiu aqui a vila antiga. Tá tudo aqui descrito. Dá um pausa aí e lê pro vídeo não ficar mais longo do que já está. E agora, galera, vou descer e vou lá embaixo subir isso tudo. Agora tem que descer isso tudo para filmar a praia lá para vocês. Tá muito quente, eu não vou resistir.
Vou dar um mergulhozinho para me refrescar. Então vamos lá. Deixa eu descer aqui devagar, fazendo mais as filmagens aqui para vocês. Se estiver gostando aí do vídeo, deixa o seu like para fortalecer o canal. Só com o seu like eu sei que está gostando ou não aí dos vídeos e do canal para me dar seguimento. Mas esse aqui é o vídeo especial 200 inscritos aí para a galera. Aí, ó, como prometido, tá aqui. Essa aqui é a praia de Vila de Itaúnas. Veja que exuberante. Mas o meu ponto final é lá, ó, lá no final, Costa Dourada. Lá termina meu desafio. E vou tomar um banhozinho aqui rapidinho, me refrescar, subir a duna de novo e para me seguir minha viagem para tentar concluir aí dois desafios. Fica com essas imagens aí, ó, lindas da praia. Veja, uma praia super recomendada. Você que não conheça, venha conhecer aqui, ó, Vila do Itaúnas. Pesquisa aí na internet que você vai achar muitas coisas sobre ela. E não esqueça de dar o like. Vou dar um pause aqui e já volto. Aí galera, já deixei as dunas lá para trás e agora que tô caminhando aqui, ó, estrada de chão. O próximo ponto de parada aqui vai ser a Praia de Riacho Doce. Então vou dar uma aceleradinha aqui porque tem muito chão, para o vídeo não ficar muito comprido. E te espero lá. Vamos, Praia de Riacho Doce. Ok, até. Fez aí, ó. E o desafio continua. Aqui agora, praia de Riacho Doce. Riacho Doce já está no extremo aqui, norte do Espírito Santo, já com divisa da Bahia. A próxima praia aqui, Costa Dourada. É meu destino final. Veja que praia paradisíaca. Só a natureza propõe um lugar igual esse. Ali tem um ponto de informação, que é o de parar de carro. Eu vim como é moto, consegui chegar um pouco mais, mas em vez de carro, tem uma parada de estacionamento. Lá que eles cobram R$ 5 para deixar o carro lá de toda sombra. Mas vejam, vejam que coisa linda.
sei se a chuva vai pegar. Esse filhotinho ali, ó. De peixe. Aqui é um riozinho, água quentinha. Criança aí, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer um vídeo selfie comigo. Galera aí. Aqui, ó. Cumprindo o desafio. 100 km de praia de litoral aqui, ó. Capixaba. Quase já no final. Aqui é Riacho Grosso. Pura natureza, gosto de fazer vídeo assim de natureza. Deixa like aí, deixa comentário. Muito importante. Deixa eu lá. Sei que vai ser um vídeo longo, mas vale a pena assistir até o final. Deixe seu like, e aí outras pessoas também, divulgar o canal, deixa like, se quiser compartilhar, compartilha. Aqui ó, um oásis, um verdadeiro oásis aqui ó, deixa eu ver o pH da água. Nossa, o mar ali, a 50 metros de água doce. Não dá para engolir que tá com um pouco quente, mas se tivesse um gelo, poderia pôr na garrafa. E pela quantidade de peixinho aqui, deve ter peixe grande só nessa região aqui. Mas dessa vez eu não vim pescar, não vim capturar nada. Só vim mostrar e preservar. Agora vou subir de novo. Vou ali pedir uma informação para o rapaz. Ele grava ali também. Me fala um pouco aqui da região. E aqui. E vamos lá, galera. Vamos seguindo aí o desafio. Quase cumprindo. Já o horário aí tá bem tarde já. Cumprindo já aqui o desafio. Graças a Deus, até agora está tudo correndo certo. Isso aí é para vocês. Vamos aí. Fazer o canal crescer, galera. Na humildade. Sem apelação. Vídeo aí para a família inteira. E é isso. Fechando o take aqui. Para abrir ali na frente. E vamos seguindo aí. E aí, galera? Até que enfim. Até o passarinho ali. Até que enfim. Concluindo aqui. Vou deixar um pouquinho aí a suspense. Mas concluindo aí o 100 km. Cheguei aqui. Praia de Costa Dourada. Olha o barulhinho do mar. Andei. Deixa eu ver aqui na moto. Vou olhar aqui na moto aqui. Quantos km que deu até agora. Bati o 100. E vamos lá pra praia. Aqui está a galerinha, ó. 104 quilômetros e 200 metros. Aí pra vocês. Bati a meta. Então vamos lá. Praia de Costa Dourada, aqui já é Bahia. E olha que maravilha. Like, muito like aí, galera, dá muito like. Vamos bater a meta do like aí. É só 200. Bater a meta do like. Galera, olha que espetáculo da natureza. Veja que praia linda. Pra lá, ó, é Espírito Santo. Rodando a câmera um pouquinho pra cá, ó. Mostrar pra vocês. Ó, ali já é Bahia. Praia planinha,
Águas quentes, rasa, a onda super calma. Ó, tá vazio aqui hoje porque é sexta-feira, é pré-carnaval, todo mundo ainda está trabalhando, mas a partir aí de amanhã, sábado, domingo, segunda e terça, deve ter bastante gente aqui. Por isso que eu escolhi hoje o dia de vir fazer essas filmagens por aqui. Deixa eu me aproximar aqui, ó, e molhar os pés. Tomar banho não vou, porque já tá meio tarde. Eu vou daqui, eu tenho que voltar para minha casa. Se foi 100 km de vinda, vai dar mais do que 100 de volta, porque eu vou passar por outro caminho aqui. Vou passar lá pela BR-101. Então, o vento vai me deixar frio. Por isso que eu não vou tomar banho, mas a vontade é muita. Olha, galera, que imagem espetacular. Eu vou ter naquelas pedreiras. Tem umas pedreiras lá no canto. Eu vou lá filmando e mostrar para vocês. E deixa o like aí, deixa o comentário. Uhul! Completei meu desafio, galera! Tá aí. Desafio cumprido aqui, 100 km, andando e filmando o litoral. Uhul! Até o próximo desafio. Vou escolher um. Vocês mandam aí mais desafio que eu vou escolher um e fazer. É, talvez seja o especial 500 inscritos. Não sei, talvez seja. Ou os 1.000 inscritos. Ou até mesmo antes. Se tiver um desafio legal que poder fazer. Se der para mim fazer. Eu faço, com certeza. Vocês merecem, porque o canal é só cresce, só tem canal por causa de vocês inscritos. Então, fique à vontade para dar like. Se não quiser dar like, não dá também. É, se inscrevam, comentem aí, deixam dica. É, se viu alguma coisa que não gostou, que eu deixei de falar. É, comente aí sobre a filmagem, os pontos aí, qualquer coisa que quiser, fique à vontade. Esse é o especial para vocês inscritos. Então, tá liberado todos os comentários aí. E deixa eu ir caminhando para lá. Vou acelerar um pouco o vídeo para não ficar mais longo do que já tá. E é isso, galera! Uhul! 200 inscritos! Aí, concluí aqui o desafio! Uhul! É nóis, galera! Uhul! Dá like aí!